Olá, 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 senhores, senhoras e senhoritas. Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais uma questão comentada de física para concurso com o professor Luiz Miranda, que tem o compromisso, o objetivo, a ideia, a missão de trazer todos os dias aqui no canal pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para ajudar na sua preparação. Amigos e amigas, questão do tema eletricidade. Questão da banca Comperv para a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, o cargo físico, ano 2011. Uma esfera tem potencial elétrico V constante em sua superfície. Se não há cargas dentro da esfera, o potencial elétrico no seu centro qual é? Então é uma questão do tipo positivo e clássica. Vamos relembrar um pouco da teoria aí das cargas elétricas, do potencial elétrico aí nos meios condutores. Potencial elétrico na esfera. A carga elétrica em uma esfera condutora que esteja em equilíbrio eletrostático e também isolada de outras cargas distribui-se uniformemente pela sua superfície devido à repulsão, né? Então você tem a repulsão entre as carguinhas aqui, então você tem uma distribuição uniforme. Beleza? Sejam R o raio da esfera, aqui o raio da esfera, e D a distância do centro da esfera até o ponto onde se quer medir o potencial elétrico V. Agora algumas definições da teoria para vocês relembrarem, tá bom? Para pontos externos da esfera D maior do que R, o potencial elétrico é dado por, né? O potencial elétrico externo é igual a K, que é a constante eletrostática, vezes Q, a carga da esfera, dividido pela distância do ponto P, onde nós queremos medir, até o centro da esfera. Beleza? Portanto, para pontos da superfície da esfera, o potencial elétrico é dado por K vezes Q dividido por R, porque a distância fica sendo R. Olha que legal. Além disso, para pontos no interior da esfera D menor do que R, deveria ser menor do que R, o potencial elétrico é o mesmo da sua superfície, ó. I VI é igual a VS, é igual a K, que multiplica Q sobre R, tá bom? Então, dentro da esfera, né, é igual ao potencial da superfície. O enunciado diz que o potencial elétrico na superfície da esfera é V, logo em seu centro, o potencial elétrico também será V, porque o centro está no interior da esfera. Beleza? Gabarito letra C de casa. Espero que vocês tenham se relembrado da teoria. Se ficou alguma dúvida, mande o seu comentário. Meu nome é Luiz Miranda. Meu compromisso é trazer todos os dias no canal pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para ajudar na sua preparação. Um grande abraço, até o nosso próximo vídeo e valeu!